Hélio tem fome de mundo. Um mundo miúdo, misturado, mínimo. Enxerga a vida no lixo, no que sempre esteve ali, na nossa cara e ninguém viu. Atravessa as palavras, cria verbos imaginários, daqueles dignos de destaque em dicionário. Mas não carece, não. Não tem vaidade suficiente para isso. Nem para citação. Inventa nomes, mundos, personagens, coragens. Sai por aí, farejando e significando, fisioterapiando sonhos. O que ele produz é um manual de instrução da vida. As mãos, calejadas de criar histórias, vão arrancando o sentido de toda e qualquer matéria. Lixa, madeira, picolé, botão, conta-gota, sapato, lâmpada, lata de milho, pacote de mortadela, fita, bandeja, boné, negativo de filme, fio de cabelo. Eu sonho em cima dele. Lixo ele, levo ele, lavo ele, lasco ele, esculpo e faço um passarinho. Suas obras abrem o peito, deixam entrar vento, criam ar no corpo, dilatam espaço entre a pele, o músculo, o osso, arregaçam o que tem dentro, oxigenam as memórias e reorganizam rotas. Aliás, segundo ele, é um outro nome para coragem, a capacidade de reescriturar rotas. Ele é um pajé, o tal líder curandeiro da tribo, autor da medicina psicolúdica, aquela que alivia a dor do mundo brincando. No futuro, o remédio não vai entrar pela boca, mas pelos ouvidos, em forma de palavra. E a tarja é branca. Não tem contraindicação. Tarjei-se! Ele faz a gente tirar as ideias confinadas da própria cabeça, encará-las de frente e descobrir se elas têm vida própria ou não. Vem vindo vida. A tarja enlaça, ensina, dança, nos solta na chuva, nos faz dar valor à vida e ensina que cada um tem a sua própria para cuidar. Nos divulga para a gente mesmo, nos envolve e devolve. Hélio é o que sobra quando todo o resto se foi.
cercada para o bando todo, mas ele queria com uma diferença que fosse quadrada, retangular. Sabe por quê? Para a polícia não achar. Ele viu, era só 2 punhos. Na bola encançou, a tua bailarina que pisou na bola encançou, matou. E a madeira do palito de sorvete exige que eu pegue ele. E eu fui pegar ele, a hora que eu peguei ele, eu disse, nossa, aqui dá um bracinho, olha, aqui dá uma perninha. E daí eu aprendi lá no Museu do México, que se você botar o araminho, ela se mexe. Olha como que ela se mexe. Cachoeira, Piracema. Virei na cena. Aí os peixes sobem a cachoeira para ir procriar lá em cima. Então não é assim, é uma vez por ano. Só quando os hormônios todos exigem deles esses esforços. Depois eles voltam para ser comida de pessoas. Viraram comida de urso. Mas a vida é assim. Às vezes sobra para você, às vezes sobra para mim. Quando o sino da capela toca, meu gente, aí tá. Poderoso, para mim, não é aquele que descobre o ouro. Para mim, poderoso é aquele que descobre as insignificâncias do mundo e as nossas. Por essa pequena sentença, me elogiaram de imbecil. Fiquei emocionado. Sou fraco para elogios. Dou respeito às coisas desimportantes e aos seres desimportantes. Ponto. Prezo insetos mais que aviões. Ponto. Prezo a velocidade das tartarugas mais que a dos mísseis. Ponto. Tenho em mim um atraso de nascença. Ponto. Eu fui aparelhado para gostar de passarinhos. Ponto. Tenho abundância de ser feliz por isso. Ponto.
Meu quintal é maior do que o mundo. Ponto. Sou um apanhador de desperdícios. 2 pontos. Amo os restos como as boas moscas. Ponto e aspas. A maior riqueza do homem é a sua incompletude. A maior riqueza do homem é a sua incompletude. Nesse ponto sou abastado. Palavras que me aceitam como sou, eu não aceito. Não aguento ser apenas um sujeito que abre portas, que puxa válvulas, que olha o relógio, que compra pão às 6 da tarde, que vai lá fora, que aponta lápis, que vê a uva, etc, etc. Perdoai.
mas eu preciso ser outros. Eu penso renovar o homem usando borboletas. Ponto e aspas. Aspas. Unidos pelo botão, é a comunidade do Pilarzinho aí, gente! Vamos pulsar, gente! Vamos pulsar, hein? Te juro, tarja branca é o remédio pro futuro. Te juro, tarja branca é o remédio pro futuro. Não precisa de receita pra comprar, não precisa de receita pra vender, não precisa de receita pra tomar. Tarja branca chegou, tarja branca quer brincar, tarja branca chegou, chegou e quer sambar. Tarja branca chegou, tarja branca quer brincar, tarja branca chegou, chegou e quer sambar. Se a gente não passar uma borracha sobre o ruim que já passou, não haverá espaço pra escrever sobre o bom que virá. Se a gente não passar uma borracha sobre o ruim que já passou, não haverá espaço pra escrever sobre o bom que virá. Olha o tempo regulamentar aí, gente! Bora, gente! Te juro, tarja branca é o remédio pro futuro. Te juro, tarja branca é o remédio pro futuro. Não precisa de receita pra comprar, não precisa de receita pra vender, não precisa de receita pra tomar. Tarja branca chegou, tarja branca quer brincar, tarja branca chegou, chegou e quer sambar. Tarja branca chegou, tarja branca quer